Vem do nosso. Meu nome é do nosso. Obrigado. Não foi um dia que você vai. Steden am Porto sein. Die sind meine Fresse. Ich kann nie immer schwer, dass sie. Fuck you! Was hat der Moment? Que tal o nível de rankings? Eu não sei o que é. Eu não sei o que é.